Boa tarde a todos. Dando início agora à coletiva de imprensa pré-jogo de Ceará e Bahia, que acontece amanhã na Arena Castelão, que conosco presente o meio-campista Lucas Mugni. Boa tarde, Mugni. Boa tarde. Para falar com a imprensa, a gente passa aqui a palavra para o Danilo Queiroz do Futebolês. Boa tarde, Danilo. Boa tarde. Boa tarde, Mugni. Boa tarde. Como ele disse, eu sou o Danilo Queiroz do Futebolês. Mugni, é bom lhe ver aqui. A gente, nas últimas vezes que veio, você ainda estava num clínico, numa transição, e você estando aqui, a gente imagina, até por ter te visto com bola no treinamento do sábado, que você já esteja à disposição. Queria que você confirmasse isso, se for verdade, né? E clinicamente que você está recuperado, fisicamente recuperado, à disposição do Mancini, se ele te quiser, para o jogo contra o Bahia. Boa tarde, obrigado. Boa tarde, boa tarde. Sim, já estou, graças a Deus, à disposição. A gente levou uma boa recuperação junto com a física e com a paciência necessária para chegar bem para esse jogo. Então, graças a Deus, já estou à disposição dele e espero poder ajudar o time. Mugni, Alison Lima, da Rádio Vozão. E por investimento, por camisas e por torcidas e tantas outras questões, sem dúvida nenhuma, Ceará e Bahia é um dos maiores clássicos da região, né? Eu queria que você falasse um pouco sobre essa experiência de enfrentar, inclusive, o seu ex-clube hoje jogando pelo Ceará com o apoio da torcida do Ceará amanhã. Sim, sinceramente, como você falou, são dois times muito grandes. Você sente esse peso quando você chega no clube. Quando eu decidi vir para Ceará é porque eu me senti muito parecido a quando eu estava no Bahia, aquela situação de que quando os caímos, que eu decidi ficar para subir, porque eu sabia que era um time grande na Série B para subir, e a torcida e tudo seria, então eu mesmo me trouxe para cá e acho que vai ser um bom enfrentamento por causa disso. Hoje, sinceramente, nós o que queremos é vencer o jogo. Sabemos que vai ser um clássico disputado, sabemos que eles têm um bom elenco, mas eu acho que para nós esse estilo de jogo é muito importante, porque a Série B que está cada vez mais perto é muito difícil também, então precisamos enfrentar bons adversários para saber como a gente está. Lucas aqui, ó. Boa tarde, sou o Horácio do Jornal O Povo, da Rádio Povo CBN, e você atuou no Bahia recentemente, até a gente chegou a já conversar sobre isso, que chegou a marcar o Bahia na sua passagem, e você agora vai rever o seu ex-clube. Eu queria saber um pouquinho o que é que você traz em relação a esse encontro, a estar jogando contra o Bahia dessa vez, e o que é que você acha do pouco que você trabalhou com o Rogério Ceni, o que é que você acha que ele vem trazer aqui para competir com o Ceará? Para mim vai ser, sinceramente, um jogo especial. Vou tentar desfrutar o máximo possível, porque eu fui muito feliz lá e hoje estou muito feliz aqui, então é simplesmente isso, tentar ser feliz. E depois o Rogério Ceni, o que ele vem fazendo no Bahia desde que ele chegou, crescer, colocar o Bahia para ser o máximo possível dentro das suas características e dentro do time do Bahia, ser o maior possível. Ele quer atingir, sinceramente, um patamar alto, e acho que ele vem para isso também. Ele vai vir aqui para tentar ganhar o jogo, vai tentar jogar, vai tentar comandar o jogo, então eu acho que isso nós não podemos permitir. Estamos jogando em casa, respeitar o adversário tem que respeitar, mas nós temos que colocar em campo o respeito, mas temos que ser superiores em quanto a atitude futbolisticamente, temos que dobrar a marcação, temos que ser muito vertical para ele sentir esse ataque nosso que é muito forte. Eu acho que não podemos deixar ele comandar o jogo. Mugni, Rodrigo Cavalcante, do canal do Vozão. Durante esse último mês de fevereiro, você infelizmente esteve no departamento médico, mas claro que observou seus companheiros atuando, viu as partidas do Ceará, e o retrato desse mês de fevereiro do Ceará foi um time que, no primeiro tempo e até em pequena parte do segundo, um time que ataca demais, que cria boas jogadas, que consegue fazer gols, mas tem um certo apagão ali entre os 60 e 75 minutos de jogo. Isso aconteceu contra o Fortaleza, isso aconteceu contra o ABC. O que o Mancini vem conversando com vocês para que essa realidade seja mudada e que o Ceará consiga abrir o marcador, ter um controle do jogo e sair com resultado positivo? Sim, obviamente, a gente, todo mundo ficou um pouquinho triste com o que vem acontecendo com isso, porque a gente vem fazendo bom jogo, bom resultado, como você falou, no primeiro tempo. Está ganhando de 2-0, por exemplo, um clássico não é fácil, a gente estava ganhando e estava bem, ele não estava incomodando. O último jogo também, a gente estava muito bem, praticamente o jogo controlado, e sofrimos um 2-2. Só queria que, sinceramente, que quando o físico não puder ou a parte tática não puder, tem que entrar também o coração, tem que entrar um pouquinho a malandragem, tem que começar entre nós também falar um pouquinho mais e falar, cara, tô cansado, cara, vou ficar mais, tô para cada um sentir a mesma sensação e talvez ficar um pouquinho mais atrás ou mais à frente. Às vezes a marcação mais alta também nos ajuda muito, a gente faz bem essa marcação alta, então talvez não ir para trás e sim para frente. Então ele está pedindo essa comunicação também dentro do campo. E eu acho também que é normal o que acontece, porque nosso time é muito vertical, muito rápido. Nós não precisamos de 50 toques para chegar no gol. Nós talvez chegamos com 3 passes, já conseguimos chegar no gol. E isso requer energia. No primeiro tempo a gente conseguiu fazer bem, porque você está um pouquinho mais fresco. Mas depois, obviamente, você cansa. Então eu acho que a gente tem que ganhar nesse equilíbrio. Madurar e talvez não ter 30 finalizações no primeiro tempo, pode ter 5, 10 e equilibrar mais o jogo e deixar para o segundo tempo também. Eu acho que seria uma boa estratégia também. Lucas, Levi Medeiros aqui do Torcida Amiga, tudo bem? Boa. Lucas, queria fazer 2 perguntas para você. Como é que você se sente enfrentando o seu ex-time e como está a sua expectativa para a sua volta? Eu me sinto bem, Sinceramente, eu queria estar aí, voltar, sempre planejar para voltar para jogar contra a Bahia, porque vou enfrentar amigos, vou enfrentar muitas pessoas que eu conheço, sempre bom. Eu fui, como falei, fui muito feliz lá. E paro aí, depois, obviamente, quando entrar em campo, eu sei que vou esquecer disso e vou fazer meu máximo, porque eu sou assim. E minha expectativa está, sinceramente, eu sei que depois de um mês o corpo sente um pouquinho, mas que eu estava precisando disso, de voltar, porque a única maneira de você estar 100% apto para o jogo é jogar. Então eu acho que a expectativa é isso, é poder entrar em jogo e tirar essa vontade de jogar. Mugni, boa tarde. Eduardo Trovão, do Futebolês. Queria 2 perguntinhas também. O Ceará, nos 2 jogos que vacilou dentro de casa, acabou não se mantendo entre os 4 primeiros e tal. Ainda tem metade dessa fase de grupos pela frente, mas se já é um alerta essa 5ª colocação, até porque esse próximo jogo agora, pelo menos na teoria, né, a gente sabe que o Bahia é um adversário muito mais difícil do que Altos e ABC. Queria saber disso de você, se é um alerta, é algo que já vocês estão ligados nisso. E também, sim, vai ter lei do ex? Vou responder a segunda. Tomara que tenha. Eu quero muito ajudar o Ceará, então, se for com um gol, melhor. E depois, claro, um alerta, assim. O que é bom que eu senti, assim, dentro do vestiário, mesmo no campo, eu não senti, assim, o peso dentro do elenco, né? Às vezes sente você quando está em uma fase ruim ou quando você está aí olhando a tabela, sente o peso nos companheiros. Eu não senti isso, senti que o que aconteceu nos machucou, mas que pronto, voltamos aqui para treinar e melhorar. Então eu acho que é uma advertência, mas não senti o peso dentro do grupo. E a gente já tem que focar não no problema, sino na solução. Eu acho que a solução para esse... Para essa tabela, que sinceramente está um pouquinho embolada também, porque estamos para cima estamos 1 ponto, para baixo estamos 2, então também estamos perto de tudo, é ganhar. Você com um triunfo, você mata qualquer tipo de expectativa, para de torcer para outros adversários. Então acho que a gente ganhando vai tirar esse nervosismo, ou esse esperar por outros times, eu acho que seria muito bom para nós. Mugni, Pedro Pinheiro da Band, boa tarde. Boa tarde. Você estava falando um pouco de como é que tá. Eu queria saber como é que tá o clima entre vocês, até porque o torcedor tá meio incomodado com 4 empates na sequência, sendo ele 3 na Copa do Nordeste. Como é que tá o clima entre vocês, a cobrança mesmo em si, para conquistar essa vitória que você acabou de falar? Isso é bom para mim de não ver muito redes sociais, nem talvez a TV não ligo muito. Por quê? Porque eu não sei como está o torcedor, sinceramente. Eu imaginei que ia estar incomodado porque o Ceará tem que ganhar todo o jogo. Eu percebi isso. Percebi que você vai enfrentar, por exemplo, agora a Bahia, investimento, tudo, e o torcedor não quer nem saber isso. Ah, temos que ganhar. Eu acho que é normal isso, que eles estejam assim. E para a gente também está incomodado, mas estamos muito procurando soluções e não focando muito no problema. Estamos sendo bem rápido em tentar identificar o problema, mas para logo rápido identificar quais vão ser as soluções para isso. Então, eu acho que uma das soluções disso era ser um equipo mais compacto, ser um equipo mais, talvez não tão vertical desde o começo do jogo, porque estamos sendo muito vertical, depois ficamos um pouquinho cansados, então a gente fica um pouquinho para trás, então dominar um pouquinho mais o jogo o tempo todo, não só o primeiro tempo, então... mas assim, o torcedor a gente entende e a gente tenta fazer o máximo e acho que eles estão do nosso lado e é normal que eles queiram um pouquinho mais de triunfos e não tanto empates. Mugni, boa tarde. Samuel Conrado, da Rádio Verdinha e da TV Diário. Primeiro eu queria saber de você, porque a gente está agora numa semana de clássicos, né, para o Ceará. Vai ter amanhã o Bahia e no sábado enfrenta o Ferroviário pelo Campeonato Cearense. Você fez 3 partidas pelo Ceará no ano, 3 jogos Sim. pelo Campeonato Estadual. E ao longo da história você já foi campeão carioca com o Flamengo e campeão baiano com o Bahia. Qual o peso do Ceará enfrentar um Ferroviário, um clássico da paz, já pensando na semifinal também do Campeonato Cearense que vai ser no próximo sábado? Sim, sinceramente é muito importante. Também sei da importância do que é esse clássico e eu tomo todos esses jogos como uma preparação. Eu sei que esses adversários que são cada vez mais difíceis, como foi o clássico também, vão nos preparar para ser elenco e time forte, que é o que precisamos para chegar longe. Então precisamos desse jogo. Eu tomo isso aí como desafio, mas aquele desafio bom, entendeu? Que você toma com muita felicidade, você sabendo que se você passa esse desafio é porque está cada vez mais pronto para onde você quer ir. Então, eu acho que tem que aceitar e tentar jogar o mais solto possível esse jogo, porque são que não vão preparar para ser elenco forte. Acho que estão nos preparando, porque se você vê, não fui só eu que machucaram outros companheiros, outros que também estavam jogando e assim o time continuou, ainda o time não perdeu, que eu acho que é muito importante. E se você vê as últimas trocas que foi no último jogo, entraram muitos garotos da base também. E isso quer dizer que o elenco está forte, é importante. Teria sido melhor se o time ganhava, teria, mas o que está mostrando é que estamos por bom caminho. Boa tarde, André Pacello, Rede Multicomunicação. Eu queria saber, o torcedor alvinegro também quer saber, como que o elenco do Ceará está trabalhando fisicamente e psicologicamente para não se acomodar com os resultados, né? A gente lembra que no Clássico Rei, o Ceará estava na frente do placar, contra o ABC estava na frente do placar. Então a gente quer saber como é que o time está trabalhando para não entregar os pontos, não entregar os resultados, porque ontem foi um Clássico Rei. Depois do Clássico Rei, foi um jogo pela Copa do Nordeste que o Ceará poderia entrar na zona classificatória e não entrou. E tá afunilando. Nós estamos chegando no afunilamento de campeonato. Vamos ter um Clássico Nordestino, vai ter as finais do estadual. Então, como que o time está lidando com esse fato de estar na frente do placar e continuar com o pé no acelerador para não entregar os pontos? Eu não acho que a gente entregou os pontos. Não sei se você joga futebol com seus amigos ou não. Quem é goleiro? Ah, por isso então. Ah, lá ele, né? Mas é... É, mas, sinceramente, ninguém vai entregar os pontos. Ninguém entrega os pontos. É verdade que, como um time como o Ceará, não podemos deixar acontecer muito seguido empatar, que eles nos empatem depois de um 2-0. Seja qual for o adversário, seja mais pequeno, maior, Série A, Série B, a gente, sendo o Ceará, não pode permitir isso. E é uma... Acho que a única maneira é trabalhar. Para tudo na vida, é trabalhar, é ser humilde, saber de que cometimos alguns erros, que tem coisa boa também que a gente fez, mas ser humilde, aceitar que isso não pode acontecer e trabalhar. Mugni, muito foi falado do jogo contra o Bahia e muito a ver com a sua situação de estar hoje do outro lado, né, jogando na equipe do Ceará, mas eu queria que, como você já falou bastante disso, você focasse um pouco na importância da partida em si, né? Classificação da Copa do Nordeste, o que esse jogo vale, é considerado um clássico da região nordestina. 3 vezes já esses dois times decidiram essa competição, essa Copa do Nordeste, com 2 conquistas do Ceará e uma conquista da equipe do Bahia nas finais do Nordeste. E foram nos últimos anos, né? 2015 para cá, para você ver como é uma situação de algo que nos últimos tempos tem se tornado ainda mais, tem tomado uma rivalidade dentro da região nordestina. Como é que você observa a importância dessa partida para essa Copa do Nordeste do Ceará? É muito importante, é muito importante. A gente está focado 100% nesse jogo, sabemos da importância. Se você vê também eles o último jogo jogaram com praticamente quase todo o time reserva, acho que mudaram só os 2 volantes que eles misturaram aí, que acho que o Rogério tem a dúvida isso. Mas isso quer dizer o quanto eles respeitam também a gente. Porque eles deram descanso, em teoria, ao time principal para chegar fresco para agora. Então isso mostra a importância desse jogo. E para nós, para mim, o que eu sinto e o que a gente tem que perceber é a importância desse jogo e como é bom jogar esse tipo de jogos. O estádio praticamente vai estar quase lotado, a torcida, todo mundo, ninguém quer perder esse jogo. Então isso aí vai nos dar também umas costas maior quando a gente passar desse jogo. Tem que ser muito importante. Então eu acho que a gente conseguindo vencer esse jogo, vamos sair como um grupo muito mais fortalecido ainda e os adversários vão nos respeitar mais ainda. Durante o tempo que você teve fora de combate, né, o Castilho entrou muito bem, diga-se de passagem, mas eu queria tocar num ponto importante, que é a suma importância dentro desse elenco, mesmo não podendo estar dentro das 4 linhas. O que você representa para o grupo, o que você foi importante em vestiário, em conversa com o grupo de jogadores, nos treinamentos, mas agora você fica à disposição do professor. Eu queria que você falasse um pouco sobre essa sadia disputa com o Castilho ali pela titularidade. Essa disputa tem que existir. Desde que eu era criança, eu queria jogar em time grande. Era assim meu sono. Jogar em time grande, primeiro da Argentina, né? E quando você vai crescendo, vai aprendendo de que esses times têm muitos jogadores bons. E você tem que disputar a vaga. Se você está muito confortável dentro da sua posição, é porque esse time, não sei se você vai chegar muito longe. Se você dentro de um time tem 8, 9 que são titulares indiscutíveis, ninguém de fora que você sabe que vai suplementar eles, esse time não sei se vai disputar campeonatos, não sei se vai disputar para subir, porque você precisa de um elenco forte para esses que estão jogando melhorar e para esse que não está jogando ter aquela sensação, não, eu quero jogar, não quero ficar de fora. Eu vou ajudar e vou ser bom companheiro, mas eu quero jogar. Então estou, sinceramente, muito animado com isso que está acontecendo. Castilho tem muito bom rendimento, tanto ele como o Richarlison. E é bom, a gente aprende o quanto é importante também não machucar. Eu fiquei triste porque eu quero estar sempre dentro do campo. Mas acho que essa disputa é muito importante para não só eu, sino todos os meus companheiros, estar em constante melhora, e não ficar, tá bom, a gente já ganhou, beleza, a gente tá ganhando 2-0, beleza, estamos tranquilos, entendeu? É um pouquinho isso, não. Tá ganhando 2-0, tem que melhorar o segundo tempo para não tomar nenhum gol. E assim, então eu tomo essa disputa também como isso. É, que vai ser bom para mim, para melhorar como jogador e também para ele. Lucas, aqui novamente, no confronto contra o Fortaleza, que talvez tenha sido o time mais difícil que o Ceará enfrentou nesse primeiro semestre até agora, né, pelo menos, o Ceará não estava com todos os jogadores à disposição, faltavam alguns atletas. Hoje falta menos, né, porque o Fernando Miguel, apesar de ser uma baixa, não deve ficar mais disponível para a temporada. Porém, sim, o Bruninho e o Daniel, da base, não estão utilizados, mas o Bruninho é um jogador que é recorrentemente utilizado. Então, no geral, hoje o time do Ceará está mais completo do que em relação ao confronto contra o Fortaleza. Isso mostra, talvez, a real potência que o elenco do Ceará pode apresentar diante do Bahia. Hoje, talvez seja realmente o teste que possa balizar ou medir, não sei como fica mais fácil de compreender, mas que possa ver o potencial do elenco do Ceará. Já que, repito, contra o Fortaleza não estava o time completo, né? Teve algumas alterações que foram feitas por lesão, não por opção técnica. E hoje que eu digo agora, né, quarta-feira, o Mancini vai ter o elenco toda à disposição. É bom, um pouquinho o que eu falei, é um teste bom pra gente. Aconteceu o que acontecer, vai ser positivo. Porque a gente está diante de um grande time, então é um teste excelente, excelente como você botou o teste. Porque aí a gente vai saber se o elenco está forte ou não. E se não está forte, tem que trabalhar mais. E se está forte, tem que trabalhar, porque a Série B que está chegando também é muito difícil. Tem as semifinais também, tem mais Copa do Nordeste, então acho que chega no momento certo esse jogo aqui. Lucas, Levi Medeiros aqui, do Torcida Amiga. Mais uma vez. Lucas, antes de você se machucar, você vinha jogando como segundo volante. Eu queria saber se você também atua em outras posições. Sim, já sinceramente o futebol mudou bastante. Hoje já não é também... Uma vez que você entra em campo, por momento o time joga 4-4-2, por momento joga 3-4-3, então muda muito, então você tem que ter essa variabilidade. E eu jogo em outros setores, obviamente como meia eu sempre joguei, hoje prefiro jogar mais como segundo volante, jogo como pela esquerda um pouquinho, volante, atacante, mais volante, joguei como único marcador central, né? O volante sozinho também, então sinceramente eu me adapto bastante bem quando o treinador me precisa em outras posições e também vai depender do que como o grupo está, sinceramente, se o grupo não está jogando bem, se o grupo não está forte, acho que é muito difícil, muito mais difícil para todos nós. E quando o grupo está bem, como acho que agora está, é mais fácil você se adaptar em outras posições. Mugni, eu queria te ouvir um pouco sobre... a importância do torcedor num jogo como esse, né? Um jogo que tem tudo para ser decidido naquele detalhe mínimo, um jogo que tem tudo para ser muito equilibrado. O quanto que o torcedor pode ser uma peça positiva a mais para esse confronto? Muito importante, muito, muito. Muito, e eu gostaria também de que a gente comece a ser em casa esse time forte que todo mundo olhar e fala, poxa, aqui tá difícil aqui. Quando o time adversário montar um elenco, talvez monte uma equipe mais defensivo, porque o Arena Castelão é difícil. Que um time olhe e tenha dois volantes, um que jogue mais, outro que mais marca, e coloque esse que marca. Por quê? Porque aqui é difícil. E para que isso seja aconteça, precisamos muito de nós, dos jogadores, mandar esse sinal para o adversário, mandar esse sinal para todo mundo, e precisamos do torcedor. O torcedor tem que saber que essa é a sua casa, que essa é a sua casa, que ninguém pode ouvir outra música que não seja o canto da torcida do Ceará. Então eu acho que eu convidaria eles a continuar como eles estão, e a partir daqui até mais, para eles se sentirem assim, que ele está ajudando mesmo. O Mugni, você falou há pouco sobre o jogo ter uma importância a mais para você por enfrentar amigos, né? Sim, sim. Os caras do lado do Bahia. Quero saber se tem alguma resenha, troca de mensagem aí, os caras, ei, não vem com graça amanhã não e tal, sei lá, alguma coisa do tipo assim. E outra, não pode falar vitória mesmo de jeito nenhum, né? Só triunfo. É, tá, é verdade, tá, eu tô tão acostumado que lá, sinceramente, sabe como é clássico. Aí não podia. É, agora posso. É. E não, só falei com o Nico Acevedo, que ele é bem mais parceiro, é mais amigo. Ele me perguntou como eu tava, se eu ia jogar. Aí eu respondi a verdade para ele. E... não, falei que já estava à disposição, porque nem eu sei se vou jogar ou não, mas que já estava à disposição do treinador, que estava bem, que eu acho que estou me sentindo bem, mas assim não teve essa resenha. Me mandaram também por fora dos jogadores, mandaram que não precisava voltar agora, que tome aí alguns dias com meus filhos e isso, mas é sempre bom isso, porque no futebol tem pessoas também, assim, depois a gente esquece um pouquinho tudo o que está acontecendo, o que aconteceu com o nosso clássico também, queria parar para falar disso, tipo, não é normal, somos pessoas, o que aconteceu com eles é muito difícil, eu já vivenciei isso no Bahia, por isso que eu falo, eu não esqueço mais esse medo que eu tive. O primeiro que eu fiz foi mandar uma mensagem para meu agente, falar, quero sair daqui, e então eu acho que tem que saber, o torcedor, que aqui tem pessoas, que pode ser cobrado, pode ser até xingado, assim, mas não pode passar disso, porque já... Não é o bem para o futebol. Machucaram muitas pessoas, não só físicas, né? Emocionais, que eu acho que é o pior. Então eu acho que tem que parar para pensar. Pensar o torcedor, talvez, que pode ter um filho que o dia de amanhã chega aqui, está jogando e pode sofrer isso. Pode ser um filho, pode ser uma filha, pode ser... parar para pensar mesmo como do outro lado. Mugni, você fez 3 partidas pelo Ceará e todas elas no estádio Presidente Vargas, né? Se você for relacionado para o jogo de amanhã, vai jogar pela primeira vez ali na Arena Castelão com a camisa do Ceará, porque o estádio mesmo você já conhece, né? A Arena Castelão. Qual a diferença dos dois estádios projetando o clássico contra o Bahia e a pressão que vai ter para cima da torcida da equipe baiana? Não, a diferença é absurdo, obviamente. O Arena Castelão é muito maior que o PV, que chama? PV é muito maior, a gente tem outra realidade do jogo, sinceramente, mais do que se assimila um jogo do profissional, sinceramente, é bem diferente. A torcida, a atmosfera, você já quando chega, você se prepara diferente, então é muito bom. E para o adversário, quando chegar e sentir o barulho, porque tem outro som lá, é bem melhor quando a gente jogar no Arena Castelão, eles vão sentir mais. André Pacello, Rede Multicomunicação, não seria uma pergunta, né? Seria seria um pedido de convocação da sua parte para que o torcedor alvinegro compareça amanhã no Castelão, lote o Castelão, e principalmente para que o torcedor alvinegro e as alvinegras também cheguem junto, né? O Ceará está fazendo uma campanha maravilhosa, né? 2 pacotes absorvente por um ingresso. Então seria interessante também que os homens também doassem também absorvente para ajudar as mulheres, né? Em razão da pobreza menstrual, infelizmente, acabou se aparecendo. Nós estamos com esse problema, né? Não bastasse tantos problemas que nós tivemos. Fora outras campanhas que o Ceará já fez ano passado, né? Arrecadação de produtos de higiene e conveniência, né? Ceará Criciúma, aberto só para mulheres, crianças e PCDs. Então eu queria que o senhor fizesse a convocação para que o torcedor compareça, lote o Castelão diante do Bahia e que também faça essa doação e ajudar as nossas mulheres carentes. Sinceramente, acho que não preciso nem convidar, porque... até seria talvez uma falta de respeito. Eu estou chegando aqui, estou 2 meses e o torcedor é a vida toda Ceará. É só falar para eles que vai ser um jogo muito bom, que precisamos deles. E por quanto à doação, sempre é importante ajudar. Quem puder, porque também há muitas pessoas que não podem, então, mas quem puder e poder fazer essa doação é muito importante. Olhar para o próximo também, olhar para alguém para quem que está do lado, que está precisando. Eu acho que é muito importante saber que aqui, no mundo todo, tem abundância para todo mundo. A gente às vezes esquece e é muito individualista, mas é bom sempre dar para um irmão ou uma irmã. Então, quem puder, seria muito bom. Muito obrigado a todos que participaram da coletiva. Obrigado, Mugni. Obrigado a vocês. Valeu.